Já neste tempo lúcido planeta, que as horas vai do dia distinguindo, chegava à desejada e lenta meta, a luz celeste às gentes encobrindo, e da casa marítima secreta lhe estava o Deus noturno a porta abrindo, quando as infidas gentes se chegaram, as naus que pouco havia que ancoraram. Dentre eles um que traz encomendado o mortífero engano assim dizia: Capitão valeroso, que cortado tens de Neptuno o reino e salsavia, o rei que manda esta ilha, alvoraçado da vinda tua, tem tanta alegria, que não deseja mais que agasalhar-te, ver-te e do necessário reformar-te. E porque está em extremo desejoso de te ver como coisa nomeada, te roga que, de nada receoso, entres a barra, tu com toda a armada. E porque do caminho trabalhoso trarás a gente débil e cansada, diz que na terra podes reformá-la, que a natureza obriga a desejá-la. E se buscando vás mercadoria, que produz o aurífero levante, canela, cravo, ardente especiaria, ou droga salutífera e prestante, ou se queres luzente pedraria, o rubi fino, o rígido diamante, daqui levarás tudo tão sobejo, com que faças o fim a teu desejo. Ao mensageiro, o capitão responde as palavras do rei agradecendo, e diz que, porque o sol no mar se esconde, não entra para dentro obedecendo. Porém, que como a luz mostrar por onde vá sem perigo a frota não temendo, cumprirá sem receio o seu mandado, que a mais por tal senhor está obrigado. Pergunta-lhe depois se estou na terra, cristãos, como o piloto lhe dizia. O mensageiro astuto, que não erra, lhe diz que a mais da gente em Cristo cria. Desta sorte do peito lhe desterra toda a suspeita e cauta fantasia, por onde o capitão seguramente se fia da infiel e falsa gente, e de alguns que trazia condenados por culpas e por feitos vergonhosos, porque pudessem ser aventurados em casos desta sorte duvidosos, manda dous mais sagazes ensaiados, porque notem dos mouros enganosos a cidade e poder, e porque vejam os cristãos que só tanto ver desejam. E por estes ao rei presentes manda, porque a boa vontade que mostrava tenha firme, segura, limpa e branda, a qual, bem ao contrário em tudo estava, já a companhia pérfida e nefanda das naus se despedia e o mar cortava. Foram com gestos ledos e fingidos os dous da frota em terra recebidos. E depois que ao rei apresentaram, com o recado os presentes que traziam, a cidade correram e notaram muito menos daquilo que queriam, que os mouros cautelosos se guardaram de lhes mostrarem tudo o que pediam, que onde reina a malícia está o receio que a faz imaginar no peito alheio. Mas aquele que sempre a mocidade tem no rosto perpétua e foi nascido de duas mães que urdia a falsidade, por ver o navegante destruído, estava numa casa da cidade com rosto humano e hábito fingido, mostrando-se cristão e fabricava um altar sumptuoso que adorava. Ali tinha em retrato afigurada do alto e santo espírito a pintura, a cândida pombinha debochada sobre a única fênix virgem pura. A companhia santa está pintada dos 12 tão turvados na figura, como os que só das línguas que caíram de fogo várias línguas referiram. Aqui os dous companheiros conduzidos, onde com este engano Baco estava, ponham em terra os olhos e os sentidos naquele Deus que o mundo governava. Os cheiros excelentes produzidos na pancaia odorífera queimava. O tioneu e assim por derradeiro o falso Deus adora o verdadeiro.
Aqui foram de noite agasalhados, com todo o bom e honesto tratamento, os dous cristãos, não vendo que enganados os tinha o falso e santo fingimento. Mas assim como os raios espalhados do sol foram no mundo e num momento apareceu no rúbido horizonte da moça de Titão a roxa fronte. Tornam da terra os mouros com o recado do rei para que entrassem e consigo os dous que o capitão tinha mandado, a quem se o rei mostrou sincero amigo. E sendo português certificado de não haver receio de perigo e que gente de Cristo em terra havia, dentro no salso rio entrar queria. Dizem-lhe os que mandou que em terra sacras, aras e sacerdote cinto viram que ali se agasalharam ou dormiram, enquanto a luz cobriu o escuro manto, e que no rei gentes não sentiram, senão contentamento e gosto tanto, que não podia certo haver suspeita numa mostra tão clara e tão perfeita. Com isto o nobre Gama recebia alegremente os mouros que subiam, que levemente um ânimo se fia de mostras que tão certas pareciam. A nau da gente pérfida se enchia, deixando a bordo os barcos que traziam. Alegres vinham todos, porque creem que a presa desejada certa tenham. Na terra, cautamente aparelhavam armas e munições que, como vissem que no rio os navios ancoravam, neles ousadamente se subissem, e nesta traição determinavam que os de luso de todo destruíssem, e que incautos pagassem deste jeito o mal que em Moçambique tinham feito. As âncoras tenaces vão levando, com a náutica grita costumada, da proa às velas sós, ao vento dando, inclinam para a barra balizada. Mas a linda Ericina, que guardando andava sempre a gente assinalada, vendo a cilada grande e tão secreta, voa do céu ao mar como uma seta. Convoca as alvas filhas de Nereu, com toda a mais cerúlea companhia, que, porque no salgado mar nasceu, das águas o poder lhe obedecia, e propondo-lhe a causa que desceu, com todas juntamente se partia, para estorvar que a armada não chegasse. Já na água erguendo vão, com grande pressa, com as argênteas caudas brancas escuma, Cloto, com o peito, corta e atravessa, com mais furor o mar do que costuma. Saltanize, Nerine, se arremessa, por cima da água crespa em força suma, abrem caminho as ondas encurvadas, de temor das nereidas apressadas. Nos ombros de um tritão com gesto aceso, vai a linda Dione furiosa, não sente quem a leva o doce peso de soberbo com carga tão formosa. Já chegam perto donde o vento teso enche as velas da frota belicosa, repartem-se e rodeiam nesse instante as naus ligeiras que iam por diante. Põe-se a deusa com outras em direito, da proa capitaina e ali fechando, o caminho da barra estão de jeito, que em vão assopra o vento a vela enchendo. Põem no madeiro duro brando peito, para de trás a forte nau forçando. Outras em derredor levando-a estavam, e da barra inimiga a desviavam. Quais para a cova as próvidas formigas, levando o peso grande acomodado, as forças exercitam de inimigas do inimigo inverno congelado. Ali são seus trabalhos e fadigas, ali mostram vigor nunca esperado. Tais andavam as ninfas estorvando, a gente portuguesa o fim nefando. Torna para detrás a nau forçada, apesar dos que leva que gritando mareiam velas, ferve a gente irada. O leme a um bordo e a outro atravessando, o mestre astuto em vão da popa brada, vendo como diante ameaçando, os estava um marítimo penedo, que de quebralha nau lhe mete medo.
A celeuma medonha se levanta no rudo marinheiro que trabalha. O grande estrondo a maura gente espanta, como se vissem hórrida batalha. Não sabem a razão de fúria tanta, não sabem nesta pressa quem lhe valha. Cuidam que seus enganos são sabidos e que hão de ser por isso aqui punidos. Ei-los subitamente se lançavam a seus bateis velozes que traziam. Outros em cima o mar levantavam, saltando na água, nado se acolhiam. De um bordo e de outro súbito saltavam, que o medo os compelia do que viam, que antes querem ao mar aventurar-se, que nas mãos inimigas entregar-se. Assim como em selvática lagoa, as rãs, no tempo antigo, lícia gente, se sentem porventura vir pessoa, estando fora da água incautamente, daqui e dali saltando, o charco soa, por fugir do perigo que se sente, e acolhendo-se ao couto que conhecem, sós as cabeças na água lhe aparecem. Assim fogem os mouros e o piloto, que ao perigo grande as naus guiara, crendo que seu engano estava noto, também foge, saltando na água amara. Mas, por não darem no penedo imoto, onde percam a vida doce e cara, a âncora solta logo a capitaina, qualquer das outras junto dela amaina. Vendo o gama atentado a estranheza dos mouros não cuidada e juntamente, o piloto fugir-lhe com presteza, entendo que ordenava a bruta gente, e vendo, sem contraste e sem braveza, dos ventos ou das águas sem corrente, que a nau passar avante não podia, havendo por milagre assim dizia: ó caso grande, estranho e não cuidado, ó milagre claríssimo e evidente, ó descoberto engano inopinado, ó pérfida inimiga e falsa gente, quem poderá do mal aparelhado livrar-se sem perigo sabiamente, se lá de cima a guarda soberana não acudir à fraca força humana? Bem nos mostra a divina providência destes portos a pouca segurança. Bem claro temos visto na aparência que era enganada a nossa confiança. Mas pois saber humano nem prudência enganos tão fingidos não alcança, ó tu, guarda divina, tem cuidado de quem sem ti não pode ser guardado. E se te move tanto a piedade desta mísera gente peregrina, que só por tua altíssima bondade da gente a salvas pérfida e malina, nalgum porto seguro de verdade conduzir-nos já agora determina, ou nos amostra a terra que buscamos, pois só por teu serviço navegamos. Ouviu-lhe essas palavras piedosas a formosa Dione, e comovida, dentre as ninfas se vai, que saudosas ficaram desta súbita partida. Já penetra as estrelas luminosas, já na terceira esfera recebida, avante passa e lá no sexto céu, para onde estava o padre, se moveu. E comia afrontada do caminho, tão formosa no gesto se mostrava, que as estrelas e o céu e o ar vizinho e tudo quanto havia namorava, dos olhos onde faz seu filho ninho, uns espíritos vivos inspirava, com que os polos gelados acendia e tornava do fogo a esfera fria. E por mais namorar o soberano padre, de quem foi sempre amada e eriça, se lhe apresentasse sim como ao troiano, na selva ideia já se apresentara. Se a vir ao caçador que o vulto humano perdeu, vendo Diana na água clara, nunca os famintos galgos o mataram, que primeiro desejos o acabaram. Os crespos fios de ouro se esparziam pelo colo que a neve escurecia, andando as lácteas tetas lhe tremiam, com quem amor brincava e não se via. Da alva petrina flamas lhe saíam, onde o menino as almas acendia. Pelas lisas colunas lhe trepavam desejos que como era se enrolavam. Com um delgado sendal as partes cobre,
de quem vergonha é natural reparo, porém nem tudo esconde nem descobre, o véu dos roxos lírios pouco avaro, mas para que o desejo acenda o dobre, lhe põe diante aquele objeto raro. Já se sentem no céu por toda a parte, ciúmes em Vulcano, amor em Marte, e mostrando no angélico semblante, com o riso uma tristeza misturada, como dama que foi do incauto amante, em brincos amorosos maltratada, que se aqueixa e se ri num mesmo instante, e se torna entre alegre e magoada, desta arte a deusa, a quem nenhuma iguala, mais mimosa que triste ao Padre fala. Sempre eu cuidei, ó Padre poderoso, que para as coisas que eu do peito amasse, te achasse brando, afável e amoroso, posto que a algum contrário lhe pesasse, mas pois que contra mim te vejo iroso, sem que tu merecesse nem te errasse, faça-se como o Baco determina, assentarei enfim que fui mofina. Este povo que é meu, por quem derramo as lágrimas que em vão caídas vejo, que assaz de mal lhe quero, pois que o amo, sendo tu tanto contra meu desejo. Por ele a ti rogando choro e bramo, e contra minha dita enfim pelejo. Ora pois, porque o amo é maltratado, quero-lhe querer mal, será guardado. Mas moura enfim nas mãos das brutas gentes, que pois eu fui. E nisto, de mimosa, o rosto banha em lágrimas ardentes, como com o orvalho fica a fresca rosa, calada um pouco, como se entre os dentes se lhe impedira a fala piedosa, torna a segui-la e, indo por diante, lhe atalha o poderoso e grão tonante. E destas brandas mostras comovido, que moveram de um tigre o peito duro, com o vulto alegre, qual do céu subido, torna sereno e claro o ar escuro. As lágrimas lhe limpa e acendido, na face a beija e abraça o colo puro, de modo que dali, se só se achara, outro novo cupido se gerara. E com o seu apertando o rosto amado, que os soluços e lágrimas aumenta, como o menino da ama castigado, que quem no afaga o choro lhe acrescente, por lhe pôr em sossego o peito irado, muitos casos futuros lhe apresenta, dos fados as entranhas revolvendo, desta maneira enfim lhe está dizendo: Formosa filha minha, não temais perigo algum nos vossos lusitanos, nem que ninguém comigo possa mais que esses chorosos olhos soberanos, que eu vos prometo, filha, que vejais esquecerem-se gregos e romanos, pelos ilustres feitos que esta gente há de fazer nas partes do Oriente. Que se o facundo Ulisses escapou de ser Nogígia, ilha eterno escravo, e se Antenor os seios penetrou, Ilíricos e a fonte de Timavo, e se o piedoso Enéas navegou de Sila e de Carabides do mar bravo, os vossos, mores cousas atendendo, novos mundos ao mundo irão mostrando. Fortalezas, cidades e altos muros, por eles vereis, filha, edificados. Os turcos, belacíssimos e duros, deles sempre vereis desbaratados. Os reis da Índia, livres e seguros, vereis ao rei potente subjugados. E por eles, de tudo enfim senhores, serão dadas na terra leis melhores. Vereis este, que agora, pressuroso por tantos medos, o indo vai buscando, tremer dele Neptuno de medroso, sem vento suas águas encrespando. Ó caso nunca visto e milagroso, que trema e ferva o mar em calma estando. Ó gente forte e de altos pensamentos, que também dela hão medo os elementos. Vereis a terra que a água lhe tolhia, que ainda há de ser um porto muito decente, em que vão descansar de longa via as naus que navegaram do ocidente. Toda esta costa, enfim,
que agora urdia, o mortífero engano obediente lhe pagará tributos, conhecendo não poder resistir ao luso horrendo. E vereis o mar roxo tão famoso tornar-se-lhe amarelo de enfiado, vereis de Ormuz o reino poderoso 2 vezes tomado e subjugado. Ali vereis o Mouro furioso de suas mesmas setas traspassado, que quem vai contra os vossos claro veja, que se resiste contra si peleja. Vereis a inexpugnável Dio forte, que 2 cercos terá dos vossos sendo. Ali se mostrará seu preço e sorte, feitos de armas grandissíssimos fazendo. Invejoso vereis o grão Mavorte, do peito lusitano fero e horrendo. Do Mouro ali verão que a voz extrema, do falso Mahamed ao céu blasfema. Goa vereis aos mouros ser tomada, a qual virá depois a ser senhora de todo o Oriente e sublimada, com os triunfos da gente vencedora. Ali soberba, altiva e exalçada, ao gentio que os ídolos adora, duro freio porá e a toda a terra, que cuidar de fazer aos vossos guerra. Vereis a fortaleza sustentar-se de Cananor com pouca força e gente, e vereis Calecus baratar-se, cidade populosa e tão potente, e vereis em Coxim assinalar-se tanto um peito soberbo e insolente, que Citra jamais cantou vitória, que assim mereça eterno nome e glória. Nunca com Marte instructo e furioso se viu ferver Leucate, quando Augusto nas civis ácteas guerras animoso. O capitão venceu romano injusto, que dos povos da Aurora e do famoso Nilo e do Bactra cítico e robusto, a vitória trazia e presa rica, preso na egípcia linda e nego púdica. Como vereis o mar fervendo aceso, cola os incêndios dos vossos pelejando, levando o idolatra e o mouro preso, das nações diferentes triunfando, e sujeita à rica áurea Cressonesso, até ao longínquo a China navegando, e as ilhas mais remotas do Oriente, ser-lhe-á todo o oceano obediente. De modo, filha minha, que de jeito a mostrará um esforço mais que humano, que nunca se verá tão forte peito, do gangético mar ao gaditano, nem das boreais ondas ao estreito, que mostrou o agravado lusitano, posto que em todo o mundo de afrontados ressuscitassem todos os passados. Como isto disse, manda o consagrado filho de Maia à terra, porque tenha um pacífico porto sossegado, para onde sem receio a frota venha, e para que em Mombaça aventurado o forte capitão se não detenha, lhe manda mais que em sonhos lhe mostra a terra onde quieto repousasse. Já pelo ar o Sileneu voava, com as asas nos pés à terra desce, sua vara fatal na mão levava, com que os olhos cansados adormece. Com esta as tristes almas revocava, do inferno e o vento lhe obedece, na cabeça o galero costumado, e desta arte a melinde foi chegado. Consigo a fama leva, porque diga, do lusitano o preço grande e raro, que o nome ilustra um certo amor obriga, e faz a quem o tem amado e caro. Desta arte vai fazendo a gente amiga, com rumor famosíssimo e perclaro, já melinda em desejos arde todo, de ver da gente forte o gesto e modo. Dali para Mombaça logo parte, aonde as naus estavam temorosas, para que a gente mande que se aparte da barriga amiga e terras suspeitosas, porque muito pouco vale esforciar-te contra infernais vontades enganosas, pouco vale coração, astúcia e siso, se lá dos céus não vem celeste aviso. No feio caminho a noite tinha anelado, e as estrelas no céu, com a luz alheia, tinham o largo mundo alumiado, e só com o sono a gente se recreia. O capitão ilustre, já cansado de viajar a noite que a receia,
Breve repouso então aos olhos dava, a outra gente a quartos vigiava. Quando Mercúrio em sonhos lhe aparece, dizendo: Foge, foge, lusitano, da cilada que o rei malvado tece, por te trazer ao fim extremo dano. Foge, que o vento e o céu te favorece, sereno o tempo tens e o oceano, e outro rei mais amigo noutra parte, onde podes seguro agasalhar-te. Não tens aqui senão aparelhado o hospício que o cru Diómedes dava, fazendo ser manjar acostumado de cavalos a gente que hospedava, as aras de Busíris infamado, onde os hóspedes tristes imolava. Traz certas aqui, se muito esperas, foge das gentes pérfidas e feras. Vai-te ao longo da costa discorrendo, e outra terra acharás de mais verdade, lá quase junto, donde o sol ardendo, igual ao dia e noite em quantidade. Ali tua frota alegre recebendo, um rei com muitas obras de amizade, gasalhado seguro te daria, e para a Índia certa e sábia guia. Isto Mercúrio disse, e o sono leva ao capitão, que com muito grande espanto acorda e vê ferida a escura treva de uma súbita luz e raio santo, e vendo claro quanto lhe releva, não se deter na terra iníqua tanto, com um novo espírito ao mestre se o mandava, que as velas desse ao vento que assopravam. Dai velas, disse, dai ao largo vento, que o céu nos favorece e Deus o manda, que o mensageiro vi do claro assento, que só em favor de nossos passos anda. Levanta-se nisto o movimento dos marinheiros, de uma e de outra banda, levam gritando as âncoras acima, mostrando a ruda força que se estima. Neste tempo que as âncoras levavam, na sombra escura os mouros escondidos, mansamente as amarras lhe cortavam, por serem, dando à costa, destruídos. Mas com vista de linces vigiavam os portugueses sempre apercebidos. Eles, como acordados, os sentiram, voando e não remando, lhe fugiram. Mas já as agudas proas apartando, iam as vias úmidas de argento, assopra-lhe galerno o vento e brando, com suave e seguro movimento, nos perigos passados vão falando, que mal se perderão do pensamento os casos grandes, onde em tanto aperto a vida em salvo escapa por acerto. Tinha uma volta dado o sol ardente, e noutro começava, quando viram ao longe Deus navios brandamente, com os ventos navegando que respiram, porque haviam de ser da maura gente, para eles arribando as velas viram, um de temor do mal que receava, por salvar a gente à costa dava. Não é o outro que fica tão manhoso, mas nas mãos vai cair do lusitano, sem o rigor de Marte furioso e sem a fúria horrenda de Vulcano, que como fosse débil e medroso, da pouca gente o fraco peito humano não teve resistência, e se a tivera, mais dano resistindo recebera. E como Gama muito desejasse, piloto para a Índia que buscava, cuidou que entre estes mouros o tomasse, mas não lhe sucedeu como cuidava, que nenhum deles há que lhe ensinasse a que parte dos céus a Índia estava. Porém, dizem-lhe todos, que tem perto Melinde, onde achará piloto certo. Louvam do rei os mouros a bondade, condição liberal, sincero peito, magnificência, grande humanidade, com partes de grandíssimo respeito. O capitão o acela por verdade, porque já lhe dissera deste jeito, Sileneu em sonhos e partia, para onde o sonho e o mouro lhe dizia. Era no tempo alegre quando entrava, no roubador de Europa a luz febeia, quando um e outro corno lhe aquentava e flora derramava o diamalteia. A memória do dia renovava o pressuroso sol que o céu rodeia, em que aquele, a quem tudo está sujeito, o selo pôs a quanto tinha feito.
Quando chegava à frota àquela parte onde o reino melinde já se via, de toldos adornada e leda de arte, que bem mostrar estimar o santo dia. Treme a bandeira, voa o estandarte, a cor purpúrea ao longe aparecia. Soam os atambores e pandeiros, e assim entravam ledos e guerreiros. Enche-se toda a praia melindana da gente que vem ver a leda armada, gente mais verdadeira e mais humana que toda a doutra terra atrás deixada. Surge diante a frota lusitana, pega no fundo a âncora pesada, mandam fora um dos mouros que tomaram, por quem sua vinda ao rei manifestaram. O rei, que já sabia da nobreza que tantos portugueses engrandece, tomarem o seu porto tanto preza quanto a gente fortíssima merece. E com verdadeiro ânimo e pureza que os peitos generosos enobrece, lhe manda rogar muito que saíssem para que de seus reinos se servissem. São oferecimentos verdadeiros e palavras sinceras, não dobradas, as que o rei manda aos nobres cavaleiros, que tanto mar e terras têm passadas, manda-lhe mais lanígeros carneiros e galinhas domésticas cevadas, com as frutas que então na terra havia, e a vontade à dádiva cedia. Recebe o capitão alegremente o mensageiro ledo e seu recado, e logo manda ao rei outro presente que de longe trazia aparelhado, escarlata purpúrea, cor ardente, o ramoso coral fino e pesado, que debaixo das águas mole cresce e como é fora delas se endurece. Manda mais um, na prática elegante, que com o rei nobre as pazes concertasse e que de não sair naquele instante de suas naus em terra o desculpasse. Partindo assim o embaixador prestante, como na terra ao rei se apresentasse, com um estilo que Palas lhe ensinava, estas palavras tais falando orava. Sublime rei, a quem do Olimpo puro foi da suma justiça concedido refriar o soberbo povo duro, não menos dele amado que temido. Como porto muito forte e muito seguro, de todo o Oriente conhecido, te vimos a buscar para que achemos em ti o remédio certo que queremos. Não somos roubadores que, passando pelas fracas cidades descuidadas, a ferro e a fogo as gentes vão matando, por roubar-lhe as fazendas cobiçadas, mas da soberba Europa navegando, imos buscando as terras apartadas, da Índia grande e rica, por mandado de um rei que temos, alto e sublimado. Que geração tão dura, ai de gente, que bárbaro costume e usança feia, que não vedem os portos tão somente, mas ainda o hospício da deserta areia. Que má tensão, que peito em nós se sente, que de tão pouca gente se arreceia, que com laços armados tão fingidos nos ordenassem ver-nos destruídos. Mas tu, em quem muito certo confiamos, achar-se mais verdade, ó Rei benigno, e aquela certa ajuda em ti esperamos, que teve o perdido Ítaco em Alcino, a teu porto seguros navegamos, conduzidos do intérprete divino, que pois a ti nos manda está muito claro que és de peito sincero, humano e raro. E não cuides, ó rei, que não saísse o nosso capitão esclarecido a ver-te ou a servir-te porque visse ou suspeitasse em ti peito fingido. Mas saberás que o fez porque cumprisse o regimento em tudo obedecido de seu rei, que lhe manda que não saia, deixando a frota em nenhum porto ou praia. E porque é de vassalos o exercício que os membros têm regidos da cabeça, não quererás, pois tens de rei o ofício, que ninguém a seu rei desobedeça, mas as mercês e o grande benefício que ora acha em ti, promete que conheça em tudo aquilo que ele e os seus puderem, enquanto os rios para o mar correrem. Assim dizia,
e todos juntamente, uns com outros em prática falando, louvavam muito o estômago da gente, que tantos céus e mares vai passando, e o rei ilustre, o peito obediente, dos portugueses na alma imaginando, tinha por valor grande e muito subido, o do rei que é tão longe obedecido. E com risonha vista e ledo aspecto, responde ao embaixador que tanto estima: toda a suspeita má tirai do peito, nenhum frio temor em vós se imprima, que vosso preço e obras são de jeito para vos ter o mundo em muita estima. E quem vos fez molesto tratamento não pode ter subido o pensamento de não sair em terra toda a gente por observar a ousada preeminência, ainda que me pese estranhamente, em muito tenho a muita obediência, mas se lhe o regimento não consente, nem eu consentirei que a excelência de peitos tão leais em si desfaça, só porque meu desejo satisfaça. Porém, como a luz craste na chegada, ao mundo for em minhas almadias, eu irei visitar a forte armada, que ver tanto desejo há tantos dias. E se vier do mar desbaratada, do furioso vento e longas vias, aqui terá de limpos pensamentos, piloto, munições e mantimentos. Isto disse, e nas águas se escondia o filho de Latona, e o mensageiro, com a embaixada alegre se partia para a frota no seu batel ligeiro. Enchem-se os peitos todos de alegria por terem o remédio verdadeiro para acharem a terra que buscavam, e assim ledos a noite festejavam. Não faltam ali os raios de artifício, os trêmulos cometas imitando, fazem os bombardeiros seu ofício, o céu, a terra e as ondas atroando. Mostra-se dos ciclopas o exercício, nas bombas que de fogo estão queimando. Outros com vozes com que o céu feriam, instrumentos altíssonos tangiam. Respondem-lhe da terra juntamente, com raio volteando com zunido. Anda em giros no ar a roda ardente, estoura o pó sulfúreo escondido. A grita se levanta ao céu da gente, o mar se vê em fogos acendido, e não menos a terra, e assim festeja, um ao outro à maneira de peleja. Mas já o céu inquieto revolvendo, a gente incitava a seu trabalho, e já a mãe de Menon, a luz trazendo, ao sono longo punha certo atalho. Iam-se as sombras lentas desfazendo sobre as flores da terra em frio orvalho, quando o rei melindano se embarcava a ver a frota que no mar estava. Viam-se em derredor ferver as praias, da gente que a ver só concorre leda. Luzem da fina púrpura as cabaias, lustram os panos da tecida seda, em lugar de guerreiras azagaias, e do arco que os cornos arremeda, da luma trazem ramos de palmeira, dos que vencem coroa verdadeira. Um batel grande e largo que toldado vinha de sedas de diversas cores, traz o rei de Melinda acompanhado de nobres de seu reino e de senhores. Vem de ricos vestidos atornado, segundo os seus costumes e primores, na cabeça uma frota guarnecida de ouro e de seda e de algodão tecida, cabaia de damasco rico e dino, da tíria cor entre eles estimada, um colar ao pescoço de ouro fino, onde a matéria da obra é superada com resplendor reluz adamantino. Na cinta a rica adaga bem lavrada, nas alparcas dos pés, enfim de tudo, cobrem ouro e aljofar ao veludo. Com um redondo amparo alto de seda, numa alta e dourada hástia encherido, um ministro a solar quentura veda, que não ofenda e queime o rei subido. Música traz na proa estranha e leda, de áspero som, horríssono ao ouvido, de trombetas arcadas em redondo, que sem concerto fazem ruído estrondo. Não menos guarnecido, lusitano, nos seus batéis da frota se partia, a receber no mar o melindano, com lustrosa e honrada companhia. Vestido gama vem ao modo hispano,
mas francesa era a roupa que vestia, de cetim da Adriática Veneza, carmesim, cor que a gente tanto preza. De botões de ouro as mangas vêm entomadas, onde o sol reluzindo a vista cega, as calças soldadescas recamadas, do metal que fortuna a tantos nega, e com pontas do mesmo delicadas, os golpes do gibão a junta e a chega, ao itálico modo a áurea espada, pruma na gorra um pouco declinada. Nos de sua companhia se mostrava, da tinta que dá ao muriqui excelente, a vária cor que os olhos alegrava e a maneira do trajo diferente. Tal o formoso esmalte se notava, dos vestidos olhados juntamente, qual aparece o arco rutilante da bela ninfa, filha de Taumante. Sonorosas trombetas incitavam os ânimos alegres ressoando, dos mouros os bateis o mar coalhavam, os toldos pelas águas arrojando, as bombardas horríssonas bramavam, com as nuvens de fumo o sol tomando, amiúdam-se os brados acendidos, tapam com as mãos os mouros os ouvidos. Já no batel entrou do capitão o rei que nos seus braços o levava. Ele, com a cortesia que a razão por ser rei requeria, lhe falava. Com as mostras de espanto e admiração, o mouro o gesto e o modo lhe notava, como quem em muito grande estima tinha gente que de tão longe à Índia vinha, e com grandes palavras lhe oferece tudo o que de seus reinos lhe cumprisse, e que, se mantimento lhe falece, como se próprio fosse, lhe pedisse. Diz-lhe, mais que por fama bem conhece a gente lusitana sem que a visse, que já ouviu dizer que noutra terra com gente de sua lei tivesse guerra. E como por toda a África se soa, lhe diz os grandes feitos que fizeram, quando nela ganharam a coroa do reino onde as Hespéridas viveram, e com muitas palavras apregoa o menos que os de Luso mereceram, e o mais que pela fama o rei sabia, mas desta sorte o Gama respondia: ó tu, que só tiveste piedade, rei benigno, da gente lusitana, que com tanta miséria e adversidade dos mares experimenta a fúria insana, aquela alta e divina eternidade que o céu revolve e rege a gente humana, pois que de ti tais obras recebemos, te pago que nós outros não podemos. Tu, só de todos quantos queima Apolo, nos recebes em paz do mar profundo, em ti, dos ventos hórridos de Eolo, refúgio achamos bom, fido e jucundo. Enquanto apacentar o largo polo, as estrelas e o céu der lume ao mundo, onde quer que eu viver com fama e glória, viverão teus louvores em memória. Isto dizendo, os barcos vão remando para a frota que o mouro ver deseja. Vão as naus uma e uma rodeando, porque de todas tudo note e veja. Mas para o céu vulcano fuzilando, a frota com as bombardas o festeja, e as trombetas canoras lhe tangiam, com os anafis os mouros respondiam. Mas depois de ser tudo já notado, do generoso mouro que pasmava, ouvindo o instrumento inusitado, que tamanho terror em si mostrava, mandava estar quieto e ancorado, na água o batel ligeiro que os levava, por falar devagar com forte gama, nas coisas de que tem notícia e fama. Em práticas o mouro diferentes se deleitava, perguntando agora pelas guerras famosas e excelentes, com o povo a vidas que a mafoma adora. Agora lhe pergunta pelas gentes de toda a Hespéria última onde mora, agora pelos povos seus vizinhos, agora pelos úmidos caminhos. Mas antes, valoroso capitão, nos conta, lhe dizia diligente, da terra tua o clima e região do mundo onde morais distintamente,
e assim de vossa antiga geração, e o princípio do reino tão potente, com os sucessos das guerras do começo, que sem sabê-las sei que são de preço. E assim também nos conta dos rodeios longos em que te traz o mar irado, vendo os costumes bárbaros alheios que a nossa África ruda tem criado. Conta que agora venham com os áureos freios os cavalos que o carro majestado do novo sol da fria aurora trazem. O vento dorme, o mar e as ondas jazem. E não menos com o tempo se parece o desejo de ouvir-te o que contares, que quem há, que por fama não conhece as obras portuguesas singulares, não tanto desviado resplandece de nós o claro sol para julgares, que os melindanos têm tão rude o peito que não estimem muito um grande feito. Cometeram soberbos os gigantes, com guerra vã, o Olimpo claro e puro. Tentou Pirito e Teseu de ignorantes, o reino de Plutão, horrendo e escuro. Se houve feitos no mundo tão possantes, não menos é trabalho ilustre e duro, quanto foi cometer inferno céu, que outrem comete à fúria de Nereu. Queimou o sagrado templo de Diana, do subtil Tesifónio fabricado, Heróstrato, por ser da gente humana, conhecido no mundo e nomeado. Se também com tais obras nos engana o desejo de um nome avantajado, mais razão há que queira eterna glória quem faz obras tão dignas de memória.